Na quarta-feira, dia 19 de junho, a missionária Dionísia Luvisotto, criadora aqui em Osasco do Instituto Teológico Quadrangular, recebeu o título de cidadã osasquense em uma sessão solene promovida na igreja que fica no bairro do Rochedale. A homenageada da noite, Dionísia Luvisotto, moradora da cidade desde a década de 70, falou da sua ligação com a cidade. Eu amo Osasco. A Câmara de Osasco concedeu o título de cidadã osasquense para a ex-vereadora Dionísia Luvisotto. Dionísia, que é natural de Uberaba, Minas Gerais, foi vereadora na cidade entre os anos de 2005 e 2008. A propositura foi da vereadora Lúcia da Saúde. Estamos aqui hoje no Rochedale para parabenizar e homenagear uma mulher de muita garra, de muita fibra, missionária Dionísia Luvisotto, que com o seu trabalho, a sua luta, faz a diferença na cidade de Osasco. Já fez como vereadora dessa cidade e também como pastora da Igreja do Evangelho Quadrangular. Quero parabenizar a vereadora Lúcia da Saúde, todos os vereadores que apoiaram e aprovaram esse título de cidadã osasquense. Que ela possa continuar sendo merecedora, digna que é, deste título pelo seu trabalho. Olha, hoje uma data muito especial, muito feliz por estar aqui para homenagear essa mulher de fibra, de garra, que é a missionária Dionísia Luvisotto, que num ato de grandeza e uma felicidade muito grande da vereadora Lúcia da Saúde, a homenageia com o título de cidadã dessa cidade de Osasco, dessa bela cidade de Osasco. Então deixo aqui a minha mensagem de apoio e de admiração a essa mulher que merece todo o nosso respeito. E hoje, claro, uma data especial, porque também é o aniversário dessa guerreira e há um salmo, Salmo 90, versículo 12, a Bíblia diz: ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. Que cada um de nós possamos todos os dias contar a nossa data, os nossos dias, com coração alegre. A sessão solene foi prestigiada por amigos, admiradores, filhos, familiares, vereadores, deputados e contou também com a presença do prefeito da cidade. O vereador Toniolo, que secretariou a sessão, tem uma relação harmoniosa e de muito tempo com a homenageada. Na verdade, eu tive o privilégio de conhecê-la na Igreja Quadrangular, lá do Jardim Novo Osasco, onde era uma extensão dessa Igreja Quadrangular, mas que a missionária tinha todo um trabalho lá. E tive o privilégio, posteriormente, de vir a conhecê-la como vereadora. Ela teve um período na Câmara em que eu era vereador já, e ela chegou. E tivemos um aprendizado muito grande. Como vereadora, então, ela surpreendeu, porque ela veio apresentando bons projetos para a cidade e votando nos projetos da cidade. Ou seja, por onde ela passou, ela deixou o seu tijolinho também. Parabenizar a vereadora Lúcia por essa homenagem e dizer que ela conseguiu garimpar muito bem, porque a missionária, enquanto pastora, enquanto missionária, enquanto vereadora, ela contribuiu para a cidade. O vereador Ricardo Silva enfatizou a qualidade de liderança que a homenageada possui. A nossa amiga, grande pastora, liderança evangélica, a missionária Dionísia, ela tem uma grande atuação aqui no município de Osasco. Ela já esteve aqui na Câmara Municipal como vereadora, é uma grande liderança, tem um respeito à cidade. É uma grande liderança que a gente respeita e a gente sabe que ela está sempre aqui no nosso cenário também político atuando. Em questão do seu já relacionamento estabelecido, né, de outras gestões, ela que esteve na legislatura também, e de tudo que ela vem construindo para a nossa cidade. Tem muitas ações que hoje são realizadas na cidade de Osasco, que ela indiretamente está trabalhando para isso, né? A proponente, vereadora Lúcia da Saúde, se emocionou ao falar da missionária. É uma história longa, mas eu queria dizer que a missionária Dionísia Luvisotto, ela tem uma história linda, brilhante e ela vem conduzindo hoje a igreja, né? Ela é a primeira secretária nacional mulher, né, que está dentro da Igreja do Evangelho Quadrangular. A trajetória dela, a preocupação que ela tem com o próximo, ela trata os membros da igreja como se fossem filhos, a preocupação assim total com Osasco, e isso me chamou muito a atenção de poder presentear hoje, nessa data do aniversário dela, com o título cidadão osasquense. Muito emocionada, a simpática senhora Dionísia revelou um desejo pessoal e antigo. Eu sinto muita alegria. Eu estive vereadora
e dei esse título a outras pessoas, mas na verdade eu acho que eu queria esse título, de tanto que eu amo a nossa querida cidade de Osasco. Eu quero agradecer à vereadora Lúcia, porque foi um projeto dela, aos vereadores que votaram, e essa oportunidade, à Câmara, por estar aqui, esse pessoal da Câmara, que eu estive lá e aprendi a amar a cada um deles de uma maneira toda especial. E eles se tornaram também muito importantes para a minha vida até hoje, e graças a Deus por isso. O título parece ter sido entregue para a pessoa certa. É uma verdadeira paixão pela cidade. Pode haver muitos lugares lindos e aparentemente até melhores, mas para mim, o melhor é Osasco. Ela é minha cidade.